Fraxtenzi Improvox 2 Iro Quilombo. Vim ao mundo preparado em suscitar um sentido nas coisas. Minha alma cheia de desejo de estar na origem do mundo. E eis que me descubro objeto em meio a outro. Citação de Franz Fanon. Olhe nos meus olhos. Olhe nos meus olhos. Se tiver coragem, olhe nos meus olhos. Delecte-se por mim. Olhe nos meus olhos. Delecte-se por mim. Olhe nos meus olhos. Se você tem coragem, delecte-se por mim. Delecte-se por mim, branquitude! Delecte-se por mim, branquitude!
ser negro. Faça eles se sentirem seguros. Como é ser negro? Faça eles se sentirem seguros. Como é ser negro? Faça analogias com o sofrimento de outros seres oprimidos. Como é ser negro? Faça analogias com o sofrimento de outros seres oprimidos. Como é ser negro? Os esportes o mantêm longe de confusão. Como é ser negro? Os esportes o mantêm longe de confusão. Como é ser negro? Não escorregue para a escuridão de seu lado negro. Acenda a luz da redenção branca. Como é ser negro? Não escorregue para a escuridão de seu lado negro. Acenda a luz da redenção branca. Como é ser negro? Ponha-se à parte de outros negros, desejando um elemento da branquitude. A humanidade! Thank you.
celeste por mim. Branco e chute, celeste por mim. Cancela-te a ti mesmo. Cancela-te a ti mesmo. Olhe nos meus olhos, se tiver coragem. Olhe nos meus olhos, delecte-se por mim. Branquitude, cancela-te a ti mesmo. Salve, salve, meu povo, das insurgências para adiar o fim do mundo. Então, esse é o Ikoro Quilombo, que faz parte de uma ficção científica afro-hacker que eu criei, que chama os Emolus. E aí, cada conto e cada apresentação é completamente ficcional. Qualquer semelhança com a realidade é mera coincidência. Valeu!